Hoje eu vou ensinar para vocês como baixar aplicativos na TV Samsung AU7700, tá? Aí você ligou na televisão e você quer, né, entrar na loja de apps, porque você quer baixar algum aplicativo. Vocês vão fazer assim, vocês vão clicar na casinha, vão botar aqui para o lado, ó. Tá vendo que aqui já aparece, ó, apps? Clicou em apps, vocês vão aqui, ó, tem todos os apps instalados, que tá instalado, né, na televisão, ó. Ó, tudo que já vem instalado nela, Netflix, que já tá tudo funcionando aqui, ó. Vamos supor que você quer o Star Mais, tá? Tá vendo que o Star Mais tá aparecendo aqui? Você pode clicar no Star Mais, tá? E aí, ó, tá perguntando se você quer instalar o Star Mais. Vamos instalar o Star Mais, tá? Vamos supor que você queira fazer, pode ser qualquer um outro, tá? Mas a forma vai ser a mesma. Aí aqui, ó, apps instalado. Aí ele pergunta se você quer abrir ou quer fechar. Se você quiser abrir, você já pode abrir aqui, tá? Ó, esse é um exemplo do Star Mais, mas pode ser qualquer um outro. Bom, aqui a gente já abriu o Star Mais. Você já está com seu aplicativo baixado na sua TV. Aí você pode sair. Vamos clicar aqui em voltar, tá? Pra gente sair daqui. Pronto. Aperta aqui no meio. Saímos. Já saímos, tá? Aí agora, o que que vamos supor que você não quer esse app mais na sua televisão. Você quer excluir esse app. Você vai clicar aqui na casinha de novo. Pronto, vai botar pro lado. E a gente vai procurar ele. Onde tá ele? O Star Mais. Vamos lá. Não tá aparecendo aqui o Star Mais, mas a gente acabou de baixar ele, né? Então a gente vai vir aqui em apps. Ó, vai vir aqui. Apps, tá vendo que ele apareceu já ali em cima, ó, Star Mais? Você vai botar para cima e aqui, ó, adicionar a tela. Se você quiser que ele fique aparecendo ali embaixo, vamos botar aqui em adicionar a tela. Vamos lá, clique em adicionar, pronto, ele vai ficar ali, ó, tá vendo? Então, gente, agora que a gente já adicionou ele na tela principal, olha ali onde ele fica agora. Ele toda vez vai ficar aqui, tá vendo? Você não vai precisar. Quando você ligar a televisão, ele vai aparecer aqui. Aí vamos supor que você quer tirar ele daqui. Ah, não gostei desse aplicativo, vou tirar. Você dá um toquinho para baixo, tá? E vai aparecer ali, ó, mover, que mover seria se você quisesse andar com ele mais para frente ou mais para trás, ou remover, tá? Remover é excluir. Ó, então a gente vai. Calma aí, que eu te apertei sem querer, tá, gente? Gente, o controle é muito sensível, então tem que dar um toquinho e esperar, tá? Ó, vamos clicar para baixo, que eu quero remover. Agora vamos clicar no meio, tá? Que é para excluir esse aplicativo que a gente acabou de baixar. É assim, é devagar, tá, gente? Ó, aí pergunta: deseja remover Star Mais da tela inicial? Você poderá adicioná-lo novamente no menu aplicativo. Fala assim, eu quero. A gente bota para o lado. E apertar o meio, remover, tá? Ó, pronto, já saiu dali, removido com sucesso. Lembrando, gente, que você pode fazer isso com qualquer outro aplicativo que tem aqui, tá? Aí agora, outra coisa que eu vou mostrar para vocês aqui, de novo, a gente vai vir aqui em apps, a gente vai vir em aplicativos, e a gente pode clicar aqui, ó. Em abrir, que ele já tá aqui, mas a gente não quer ele, entendeu? A gente vai sair daqui. Vou clicar em sair e pronto, ele já saiu. É porque foi o último aplicativo que a gente acabou de mexer. Mas vamos supor que o aplicativo que você quer baixar não esteja aqui. Você quer procurar, porque você não tá vendo ele aqui. Então você vai botar a setinha para cima, até lá em cima, tá vendo? Ó, lá. A gente vai botar pro lado agora. Ali é a conta dele e ali a gente vai pesquisar o nome do aplicativo que a gente quer, tá? Porque, por exemplo, não estava aparecendo ali. Então, você quer achar o aplicativo. Vamos supor que você quer Globoplay. Não sei, né? Você vai escrever Globoplay aqui. Já vai aparecendo aqui, ó, a Globoplay lá em cima, tá vendo? Aí você já pode clicar, subir bem, ó. Vai dando toquinho para subir, ó. Vai lá, até chegar lá em cima. Aí você vai botar pro lado. Chegou lá em cima, você vai botar pro lado, ó. Até chegar na Globoplay que você quer, tá? É simples, gente. Não é difícil, não. Eu sei que o controle é um pouquinho chato para mexer, né? Um pouquinho que a gente tá acostumado com outro controle.
Agora vamos lá, clicamos em Globoplay, vamos supor que fosse esse. E pronto, aí é só você adicionar depois, como eu te ensinei, na tela inicial, ou, né, remover quando você quer. É assim, tá? Aí pronto. Aí agora já adicionamos, já tá tudo certo. É só a gente apertar na casinha de novo para sair, tá? Apertou a casinha uma vez, pronto. Já saímos aqui, tá? E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Qualquer dúvida, deixe nos comentários. E outra coisa, deixa um like que é para eu saber que vocês gostaram, tá bom? E é isso. Até o próximo vídeo. Tchau!